Boa tarde, meus irmãos da Casa dos Humildes, das demais casas que estão agora conosco. Nós estamos recebendo aqui o professor Severino Celestino, que é habitué das nossas comemorações. Ou ele inicia, ou ele encerra as nossas comemorações. A comemoração da Casa dos Humildes sem a presença do professor, eu estava comentando agora há pouco com ele, que é a mesma coisa de ir para Jerusalém e não ir ao Horto das Oliveiras, ao Monte das Lamentações, a Jericó, seja, todo aquele tour. E ele está indo agora para no dia 25, né, ou seja, viajando a RW, e eu quero aproveitar a deixa. Antes de começar, para fazer um merchan, como diz Raul Gil. No próximo, Yali e eu estamos nos programando para no próximo ano a gente retornar a Israel. E gostaria muito, mas muito mesmo, de fazer um grupo da Casa dos Humildes para a gente ter professor Severino Celestino. Só não digo 24 horas, porque ela também tem a hora com graça, né? Mas pelo menos ficamos 12 horas visitando, ele interpretando tudo que a gente vê dentro da nossa filosofia espírita. Então, é imperdível. Eu sugiro que cada um deixe de ir menos vezes para o restaurante. Comprar menos roupas, luxar menos e reservar um pouquinho lá, fazer um investimento a partir de hoje, porque a viagem é imperdível, minha gente. Você vai conhecer tudo que Jesus viveu. Parece que a gente está ouvindo Jesus falar lá no Monte das Beatitudes, Bem-aventuranças, né? isso. É fantástico. Então, minha gente, vai reservando um pouquinho de dinheiro para comprar os dólares, tem um ano de antecedência, e vamos fazer um grupo da Casa dos Humildes, visitando, e depois à noite, tendo diariamente o professor Celestino revisando e fazendo as reflexões, trazendo para a nossa doutrina os fatos. Bom, feito o merchan, eu estou agora saudando o professor Celestino com. Gente, lá vai eu sair. Com esse novo encontro, mesmo sendo virtual, mas graças a Deus e à tecnologia, nos permite que nós não paramos e aproveitemos tudo de bom que tem. Essa vinda à palestra do professor. Eu me dirijo agora a todos que estão nos escutando. Eu estou apenas querendo passar e estou saindo. De vez em quando eu estou saindo. Mas estou lhe vendo bem. Eu não sei se está saindo para quem está no canal ou se está saindo para a sala. Não saiu. Tá não, na sala eu Está estou, né? não. Está Ó. normalmente. Ah, certo. Graças a Deus. Porque senão estaria frita. Então, antes de começarmos a nossa prece, nós vamos fazer uma breve apresentação, mesmo sendo professor mundialmente conhecido e da Casa dos Humildes, quase que é um trabalhador. Ela é um trabalhador, óbvio. Com Do muita ponto de honra. vista, do ponto de vista profissional, o professor é responsável pela disciplina de periodontia da Universidade Federal da Paraíba, especialista e mestre em odontologia pela Universidade de São Paulo, doutor em odontologia preventiva e social pela Universidade de Pernambuco. É quase, ele tem um pouco de Pernambuco. É por isso Muito. que ele. Tenho Muito, né? muito. Isso, é um prazer, então. Fundador e
e professor do curso de Ciências das Religiões, na Universidade Federal da Paraíba, onde leciona no curso de graduação e de mestrado, e é presidente do Núcleo de Estudos Espíritas Bom Samaritano de João Pessoa. É escritor e palestrante internacional, fala e escreve hebraico, conhece o grego bíblico e o latim. É tradutor da Bíblia, incansável pesquisador, sendo Israel seu foco, não poderia deixar de ser, na busca da verdadeira mensagem do Evangelho de Jesus. Há mais de 15 anos apresenta os programas semanais, abrindo a Bíblia pela rede de televisão Mundo Maior e pela Rádio Boa Nova de Guarulhos. Feita esta apresentação breve, apresentamos os convidados a todos vocês, porque quem não conhece Severino Celestino não sabe o que é bolacha de bodega. É uma alegria muito grande estar aqui. Uma boa tarde a todos. Ivanei, junto com você, com esse grupo da Casa dos Humildes, que tanto tem me trazido experiências satisfatórias, muitas alegrias, e é muito bom estar nesse momento que vocês comemoram o aniversário. Pois é, professor, a gente que agradece muito essa sua presença. Vamos fazer a nossa prece. Pedimos a todos que elevem os pensamentos, os corações, no mais alto que puder, esse pensamento, para nós captarmos as energias da espiritualidade superior. Jesus, divino redentor da humanidade, afirmaste que o teu anjo, que o teu jugo é suave e o teu fardo é leve. Por isso acreditamos que neste momento pelo qual o nosso planeta está passando, de contendas, de guerras mesmo, de pandemia, é mais uma valiosa lição que nos oferece. Divino Mestre, rogamos que nos envolva com as tuas vibrações de amor e paz, derramando sobre o palestrante a intuição que se faça necessária. Sê conosco, grande Mestre. Podemos, então, passamos a palavra para o professor, pedindo a Jesus todas as bênçãos e a Maria a sua presença. Que assim seja, querida. Assim muitíssimo seja. Obrigado a você, aos nossos queridos internautas. Vamos agradecer a Jesus. O momento é de muita gratidão. Mais um ano de aniversário da Casa dos Humildes, mais um ano de existência, uma vitória diante desta pandemia que nós vivemos com muita intensidade. E Jesus sempre foi magnífico, sempre foi magnânimo. Você, Ivanede, que já viajou conosco, você teve a felicidade de fazer conosco todo o ministério de Jesus na Judéia, na Galiléia, na Samaria, no Além Jordão. Então, você tem uma noção geográfica e espiritual muito interessante para entender conosco e refletir um pouco sobre como Jesus foi magnânimo em nos deixar lições de humildade, de fraternidade, de amor, de benevolência. E, ao mesmo tempo, depois de concluir aqueles ministérios tão importantes que ele teve, naquelas três regiões mais geograficamente mais firmes ou mais delineadas, Galiléia ao norte, Samaria ao centro, Judéia ao sul. Jesus passou aproximadamente 2 anos e 4 meses entre Galiléia e Samaria. E também Decápolis. A gente conhece muito bem esse seu ministério. No entanto, Jesus reservou os últimos 8 meses do seu ministério para ficar em Jerusalém. Mais especificamente, ou
diretamente em Jerusalém, onde ele concluiu praticamente todos os seus ensinos, mas também em torno daquela região. Jericó, Betânia, Monte das Oliveiras, aquela região frontal a Jerusalém. E ali Jesus deixou para nós um recado muito significativo. Porque ele sabia que depois que ele partisse, iria haver muitas dificuldades de convivência, muita fraqueza ou incapacidade de entender todo o seu ministério. E esse último ministério dele, essa última parte que termina em Jerusalém, ele deixou as lições, eu diria assim, mais preventivas, mais de maior admoestação para todos nós. Porque Jesus sabia tudo que iríamos passar. Ele, como judeu, ele viveu ativamente todas as festas, todas as comemorações, e aproveitava para deixar lições nesses momentos de festa, sobretudo as chamadas festas, a Shilochá Regalim, que significa regalim é pernas ou pés, e Shilochá é três. As festas das peregrinação, como chama o termo latim, né? Aquele que caminha é o peregrino, e hebraico de regalim é caminheiros. Na verdade, a expressão literal seria os caminheiros, a festa que todos têm que caminhar para ir a Jerusalém. E ele nunca deixou de ir a nenhuma, mesmo estando na Galiléia, ele vinha nessas festas, não deixava de participar ativamente em Jerusalém. E foi depois que ele entrou triunfalmente em Jerusalém que ele sentiu que era momento dele preparar seus discípulos, especificamente na convivência com ele. E depois, os sucessores dos seus discípulos, que foram muitos até o século IV, que a gente conhece quando começa o período da força do Império Romano, que até ali o cristianismo foi puro, cristalino, autêntico, perfeito. E esse cristianismo, ele sofreu, depois disso, muitas mudanças, que hoje nós trabalhamos ativamente para que as pessoas, à luz especificamente da terceira revelação da nossa querida doutrina espírita, para que a gente possa captar melhor o que Jesus quis nos dizer. Porque quando Jesus realiza a chamada ceia pascual, ele deixou um código muito rico para todos nós. Relembra o cativeiro do Egito, a libertação, vem o lava-pés, vem toda aquelas informações, a ceia em si, a Páscoa em si, bem comemorada com todo o seu ritual. E no final vem exatamente o mais importante para nós espíritas daquela ceia, que foi a promessa do Consolador em João 14. E quando é que Jesus faz essa promessa? Veja bem, ele faz exatamente no momento em que todos estavam deprimidos, porque ele já tinha dito que aquela seria o seu último encontro com eles. Jesus promete esse Consolador como um suporte diante das informações que ele já tinha dito. Porque antes da refeição, ou seja, meses antes, enquanto ele esteve em Jerusalém, ele deixou uma série de informações indispensáveis para todos nós. E foi exatamente aquilo que ele previa, que Mateus disse que quando ele sai do templo, no capítulo 23, quando ele conclui a sua estada, o seu período naquele resumo de tudo que ele deixou como ensinamento dentro do templo, ele sai e os discípulos estão orgulhosos por aquela grande reforma que Herodes estava fazendo no templo, e todo mundo, os rabinos, aqueles judeus daquela época, se orgulhavam e envaideciam muito pela beleza que representava aquele templo. E diz Mateus que quando Jesus desce dali,
ele está, de uma certa forma, triste. O semblante dele não estava bom. Não era aquele semblante de um dia mais alegre. Mas é que Jesus, no seu coração, ele já começava a sentir que se aproximavam grandes tragédias daquela região. E a mais forte delas é aquela que ele dá-se numa espécie de impacto forte para os discípulos. Porque a gente, quando a gente chega no Monte das Oliveiras, que ainda hoje o templo foi destruído, tem lá o Domo da Rocha, que é onde está aquela cúpula dourada, que é um símbolo de Jerusalém, ali ficava o templo que a gente avista do Monte das Oliveiras. E aquela região que Jesus chorou sobre ela antes de chegar lá, era o prenúncio do que ele estava vendo e percebendo. Que Jesus tinha uma condição diferente da nossa. Ele via passado, presente e futuro sem nenhuma dificuldade. Então, quando ele desce, quando ele sai do templo, no capítulo 24 de Mateus, que o capítulo 24 e 25 do Evangelho de Mateus são considerados a escatologia do processo de Jesus. Por que escatologia? Porque escato do grego significa coisas que acontecerão no final, a culminância dos acontecimentos, com a mudança, com o final de um ciclo, porque para o judeu, os ciclos, a cada 6.000 anos, ele chama de 6.000 anos um ciclo. E quando há conclusão desses 6.000 anos, há sempre uma transformação no planeta. E esse ciclo que nós estamos vivendo na visão judaica, desde Adão, contando Adão, eu estou falando metaforicamente, que a gente sabe que Adão nunca existiu. É uma simbologia de humanidade. Desde que surgiu a humanidade neste planeta até hoje, o judeu comemora esse ano, agora em setembro, o ano 5.782 vai ser o que vem agora, se eu não me engano. E depois de cinco, olha, veja que está bem próximo de 6.000 anos. Veja como as coisas se sucedem simultaneamente, não importa a religião nem a crença. Porque para os cristãos está se vendo muitos sinais, mesmo o não espírita, mas a doutrina espírita traz esse momento como um momento de transição. Porque as promessas de Jesus, os informes de Jesus, porque Jesus não deixou só promessas apocalípticas ou escatológicas só no seu evangelho, só em Mateus, não. Existem dois pontos básicos que a gente não pode deixar de analisar, que é a visão de Jesus mostrando de uma forma direta para nós, mais especificamente para nós, espíritas, cristãos, ou até mesmo para não cristãos, habitantes do planeta, ele deixou uma literatura chamada escatologia, que é uma literatura indireta, mas de uma forma mais compreensível do que a literatura apocalíptica, que é toda baseada em símbolos, que muita gente praticamente não entende, mas há, de certa forma, um paralelismo. Um pequeno apocalipse, que eu podia chamar, ou escatologia, são, ou é representado por dois capítulos de Mateus, capítulo 24 e capítulo 25. O capítulo 24, ele é onde Jesus dá os chamados sinais, onde ele divide em princípio das dores, em grande tribulação de Jerusalém, e depois a culminância de tudo isso com a transição planetária. Que nós espíritas entendemos isso com muita tranquilidade. Sabemos, pela classificação de Kardec, que existirão ou existem mundos na escala evolutiva. E Kardec diz na Gênesis que, assim como a lei do progresso faz com que os homens se aperfeiçoem, como a gente evolua na nossa prática, ou nas nossas obras, nas nossas atitudes materiais, a gente se aperfeiçoa para chegar ao mundo espiritual.
Ou seja, nós temos uma evolução do material para o espiritual. E a Terra também evolui como planeta. Há também uma evolução material, que ela vai passar de expiação e prova para um mundo de regeneração, onde o bem já vai ser bem mais predominante do que o mal, como nós temos hoje o inverso. Na Terra, ainda o mal predomina o bem. E nós vivemos um momento de muita. Um momento febril. O planeta está num estado febril, de muita violência. E Jesus falou muito nesse sermão escatológico de fome, de peste e de guerra. E, curiosamente, nós estamos vivendo praticamente os três simultaneamente. A fome está imperando, a gente tem que pensar um pouco na necessidade. Não é só no Brasil, o mundo inteiro vive uma crise muito séria de carência alimentar. Nós vivemos aí um período de balanço, mas não é um período para ninguém se desesperar. Já era esperado. As pessoas que se surpreendem é porque não alertaram para os avisos, para as recomendações do Cristo. Porque ele começa dizendo para o discípulo, quando ele diz, olha, mestre, que maravilha! Aqui vai, como o nosso templo, que tinha até um ditado que dizia que quem não conhece, não vai a Jerusalém, não conhece o templo, pode dizer que não viveu nessa existência, o que era o símbolo da beleza, naquela época correspondia a um edifício aproximadamente de 25 andares. Levou 46 anos para ser construído, trabalhando gente de muita mão de obra. E era um apogeu. E Jesus olha para os discípulos que vêm. Tentaram dizer para ele que ele animasse, que os discípulos reconheceram que ele estava reflexivo, sério. Olha, mestre, que coisa linda. Ele diz aqui, em verdade vos digo, que aqui não sobrará pedra sobre pedra. Jesus estava prevendo, presenciando o que iria acontecer ali. Ele foi crucificado no ano 33. E ele estava prenunciando algo que ia acontecer aí no ano 70, portanto, 37 anos depois. Então, ele estava sentindo a atmosfera do clima, das coisas que iam acontecer. O povo vivia oprimido, Roma dominava, havia muito despotismo, vamos dizer assim, violência da parte romana, opressão imensa, escravidão, viuvez. Processo de insatisfação de uma maneira geral, que ele já tinha aproveitado para trazer um certo otimismo para esse povo lá na Galiléia, quando ele exorta-os a não desistirem, a confiar, que aquilo tudo ia passar. O Sermão do Monte é um sermão de consolações. Mas ele tem uma passagem que ele deu no Sermão do Monte, que é a culminância do que nós vamos ver no planeta de regeneração, quando ele diz que os mansos herdarão a terra, onde ele exorta a necessidade de paz, como nós estamos agora precisando de muitas orações pela paz do planeta, para que esse desentendimento na Europa possa ser superado o quanto antes, para que os homens descubram que a verdadeira vida não é aqui. Quem ganha uma guerra ganha o quê? Só ganha, na verdade. Se tiver um pouco de noção, vai ter muita drama de consciência quando for avaliar o que provocou. Por isso que a gente tem que orar para que esses dirigentes despertem. Jesus estava vendo isso e ele começa a dizer, o discípulo, quando ele diz isso, os discípulos acompanham ele, porque Jesus diz essa frase, e como falou o Ivanete agora, que ninguém pode ir a Israel sem no Monte das Oliveiras, Jesus diz essa frase, desce do templo, atravessa o Vale do Cédron e vai para o Monte das Oliveiras. E aí ele se senta, e os discípulos se aproximam, e ele começa, a primeira coisa dos discípulos, é uma coisa muito humana, eu acho muito interessante essa frase que está em Mateus 24, dize-lhes quando vai ser isso, qual é o sinal que você nos dá? Porque as pessoas quase sempre estão preocupadas com o dia, com a hora, não se preocupam em realizar a sua parte, em serem melhor, em vencer as dificuldades,
ter esperanças, que era, foi exatamente isso que Jesus quis dizer. Aí Jesus começa a dizer assim, primeira coisa que ele diz, atenção para que não vos enganem. Muitos virão em seu nome e farão com que muitos se desviem, porque eles dirão, eu sou o Cristo. Mas ele diz, cuidado para que vocês não se espantem, não se surpreendam, porque é preciso que essas coisas aconteçam, mas ainda não é o fim. Então, tudo isso que nós estamos passando, por isso que a doutrina espírita coloca com muita propriedade esse nome de transição planetária. Todos esses sinais deixados pelo Cristo, todas essas advertências, são sinais que representam a transição. Só que Jesus aqui estava vendo o mais próximo deles, que foi quando ele disse que não sobraria pedra sobre pedra, porque a primeira tragédia registrada foi exatamente a destruição de Jerusalém por Tito e seu exército no ano 70. E que Jesus já tinha deixado esse aviso. E quando ele fala da chegada, aí ele dirige logo aos discípulos. Vocês tenham cuidado, porque vocês serão os primeiros. Vos entregarão aos dirigentes, vos matarão, vos perseguirão. Ninguém que estava com Jesus foi enganado. Todos foram muito bem preparados e nós podemos analisar a importância de imitarmos esses discípulos que foram tão fiéis, tão sinceros, tão cristalinos. Seguir Jesus não é fácil, meus queridos. Seguir Jesus é difícil. Você, quando segue os princípios da verdadeira missão espiritual do Cristo, você desagrada a muita gente, aos materialistas, aos incrédulos, aos aproveitadores, aqueles que querem tirar, achar que não existe nada depois dessa vida e praticar tudo aquilo que acham que é importante aqui. Mas a questão 7, 9 e 8 do Livro dos Espíritos, ela nos adverte que quando o homem descobrir que não é a vitória material que é importante, descobrir que a verdadeira vida é a espiritual e que ele precisa investir no espiritual, o mundo vai ser diferente. E é desse ponto que o espiritismo vai vencer o materialismo, como já venceu a morte, como já venceu tantos outros princípios, né? Venceu o inferno, venceu o Satanás, porque o espiritismo nos libertou, nos liberta de tudo isso. Nós temos que ter essa consciência de que o nosso dirigente é Jesus. Nós temos que ouvi-lo mais, compreendê-lo mais e praticar os seus ensinamentos. Sede meus imitadores. Olha o que é que Jesus disse. Sede simples como as pombas, prudentes como as serpentes. Deixou lições magníficas de perseverança e de confiança. Não vos inquieteis. Eu estarei convosco até a consumação dos séculos. Isso aqui são recomendações pré-despedida de Jesus. Depois desse capítulo 24 e 25, que ele prepara os discípulos para tudo que viria, logicamente, por tabela de todos nós, nós temos que entender que aí começa a sua preparação para ir ao mundo espiritual. Ele é preso, e depois da ceia, da Páscoa, e aí começa tudo que a gente conhece, que veio depois. Mas esse capítulo 24 e 25 representa o período de transição de Jesus entre a sua missão no planeta Terra e a sua crucificação. É o momento de despedidas, mas observe que Jesus estava consciente de que tinha passado por tudo isso e ele não estava preocupado. Pelo contrário, ele estava firme no seu propósito, que é depois que ele prepara todos os seus discípulos e nos deixa sinais de toda a natureza, aí é que ele vai realizar
a sua ceia pascal e depois desce para o Monte das Oliveiras para fazer a sua última oração. Tudo perfeito, tudo dentro da sua programação. Jesus não foi traído, ele sabia do que ia acontecer. Por isso que não podemos sair acreditando que Judas traiu Jesus. Se a gente acreditar que Judas traiu Jesus, a gente não ajuda, não acredita que Jesus conhecia tudo, sabia de tudo. Não é que ele tinha um traidor entre ele, ele não sabia. De forma nenhuma. Estava no projeto dele e ele fez disso algo muito palpável, consciente, durante a ceia. Quando ele disse, um de vós me entregará, ele não fala em trair. E aí começou a pergunta, quem é, senhor? Sou eu? Sou eu? E Pedro aproveita João, que estava ali, pergunta ao mestre quem é, que João era o que ficava mais próximo de Jesus. E Jesus, que estava numa cerimônia pascual de distribuir o pão, à medida que ele foi partindo o pão e distribuindo, na hora que ele diz isso, alguém me traiu, foi proposital para alguém perguntar, quem é, quem foi? Serei eu? E começou entre eles aquela interrogação de dúvida, porque nenhum se julgava capaz de fazer isso, mas Jesus já sabia que era hora dele distribuir o pão a Judas. Aquele que põe a mão no prato comigo, este me entregará. Ninguém foi enganado ali. E ao dizer isso, ele diz para Judas, vai e faz logo o que tem que ser feito. Ele era o senhor da situação. Ele não podia dizer que Judas estava traindo, não. Judas fez o papel mais difícil. Porque tudo fazia parte desse projeto perfeito, magnífico, que a gente ainda hoje quer culpar Judas pela morte de Jesus, como se Judas não tivesse entregue, Jesus tinha que arrumar outro para fazer isso, porque senão ele não era o Messias. Só um parênteses para a gente refletir um pouco sobre determinados conceitos que nós recebemos de dogmas, de informações teológicas, de uma visão, eu não digo errada, mas de uma certa forma equivocada, e que nós espíritas temos, como diz a questão 627 do Livro dos Espíritos, o papel de levantar o véu da compreensão, para tornar tudo mais palpável, tudo mais compreensível, à luz, primeiro, de uma imortalidade. Jesus não morreu. Jesus mudou de plano e voltou glorioso, como ele, o próprio João, escolhido por ele no Apocalipse, diz que ele foi morto como um cordeiro, mas ressuscitou como um leão. Morto como um perdedor e ressuscitou como um vencedor. Essa é a visão que ele tem no Apocalipse. Porque nós, o nosso tempo não dá para a gente explorar com profundidade tudo isso, mas podemos fazer um paralelo muito curioso para a gente entender um pouco melhor tudo isso. Enquanto Jesus prepara essa escatologia de sinais materiais, ele prepara a vinda ou a permanência de João entre nós, porque João foi o grande médium do Cristo, o maior médium dele, o mais profundo, o mais espiritualizado dos evangelhos é o dele. E no capítulo 21 do seu evangelho, a gente ouve aquele diálogo, a gente consegue ler aquele diálogo de Jesus com Pedro, perguntando lá onde já estivemos, Ivaneide, lá em as margens do Mar da Galileia, onde ele toma café com eles. E eles, depois que Jesus pergunta 3 vezes a João, a Pedro, se o amava, Pedro observa e vê João à distância, em silêncio, porque João captava tudo. Ele era a sintonia, a telepatia daquele grupo, era João, por isso que Jesus o chamava, todos chamavam de discípulo amado, ele mesmo se titula. E ele pergunta qual é a dele, no sentido de ignorar, porque João estava ali, não dizia nada e estava tão calado, né? E Jesus diz assim, que te importa? Que te importa? Faz o que eu te peço, faz a tua parte. Que te importa se eu o escolhi para que ele fique até que eu volte? Jesus já tinha um projeto para João. Tudo perfeito. O plano dele não tem uma falha de espécie nenhuma.
nós é que muitas vezes não compreendemos a perfeição desse projeto de libertação para todos nós. Jesus não permite que João seja martirizado. De todos, foi o único que não foi martirizado. Nem Domiciano, com o seu despotismo, com a sua condição de se titular Deus, conseguiu destruir João. O colocou, afastou de Roma, mandou para uma ilha vulcânica lá no Mar Egeu, em Patmos, que quando eu cheguei lá, fiquei surpreso, digo aqui, João não veio exilado, não. Isso aqui não foi um exílio, foi um presente de Jesus numa ilha paradisíaca, um lugar magnífico, que faz a gente entrar num outro plano de sintonia, de outro estilo de vibração. E ali João recebe das mãos do próprio Cristo o maior livro de psicografia, segundo os títulos da nossa doutrina espírita, que é o Apocalipse de João, psicografado por ele e ditado por Jesus. Esse devia ser o nome dessa obra. Porque João começa no primeiro versículo já dizendo: eu estava recluso na ilha de Patmos, no dia do Senhor, que todo mundo diz que é um domingo, não, era um sábado. Ele era judeu, um judeu falando de outro judeu. Era um Shabat, que é o dia do Senhor para eles. Os cristãos, que a Igreja Católica colocou o domingo, e os árabes, os muçulmanos, a sexta-feira. Tudo bem, Deus é único, cada um com o seu caminho para ele. Mas no Apocalipse, quando ele fala dia do Senhor, não é o domingo, é o sábado. Era um judeu falando a respeito de outro judeu. E Jesus vem trazer toda aquela história indireta, porque a linguagem do Apocalipse é uma linguagem indireta, é uma linguagem que só porque era um judeu ditando para o judeu, simbólica, com muitos números. A primeira coisa que João começa já é falar: eu vi um homem, um ser vestido de linho, com cinto, sandália, com cajado, como um filho do homem. Ele já identifica como se fosse Jesus. E aí, cercado por sete candelabros, trazendo das mãos sete luzes, sete estrelas, sete focos luminosos. Por que tanto sete? Segundo os intérpretes que a gente pode depreender, João fundou sete comunidades, não sete igrejas. E João recebe cada um daqueles candelabros, simbolizava um dirigente espiritual daquela comunidade, porque tudo de Jesus é perfeito. No Brasil, nós temos Ismael como nosso dirigente, como cada país tem um dirigente espiritual. E João recebe sete psicografias ditadas por Jesus para cada uma da comunidade. Esmirna, Éfeso, Tiatira, Laodiceia, cada um recebeu uma carta. Então, João, na sua produção literária, ele tem o Evangelho, tem três cartas, tem o Apocalipse, tem muito trabalho de peregrinação naquela região da Ásia Menor. João só perde encaminhada para Paulo. Por quê? Porque Paulo foi livre. João não, João teve que ficar em torno de Éfeso para cuidar de Maria, que ele recebeu de Jesus essa incumbência junto à cruz. Então, Jesus deixou para nós, vamos dizer, hoje, as revelações que estão em Mateus 24 e 25, também Marcos e Lucas também tem. E deixou o Apocalipse com João, com a maior e a mais profunda das revelações. Porque ali são todos selos, símbolos, livros, cavaleiros, todo cada um com uma missão e cada um com um código. Quando ele diz que a prostituta ornada de ouro e pedras preciosas emerge de sete colinas, ele está falando de Roma, que era a grande prostituta corrompida, que perseguia os seus sucessores. Lógico que o romano não ia entender isso, mas o judeu, ao ler, entenderia. Para nós, não tem.
essa importância que teve para ele naquela época, porque a literatura apocalíptica é uma literatura judaica, como tem o livro de Ezequiel, de Daniel, que trazem revelações apocalípticas, que são revelações indiretas, codificadas. É tanto que o próprio Apocalipse repete a codificação de Ezequiel, que fala de um ser com rosto de homem, que tinha quatro faces, de homem, de leão, de touro e de águia, que é a mesma coisa que tem Ezequiel e que a igreja utilizou para trazer como símbolo dos quatro evangelhos. Então, tudo se encaixa na literatura, na teologia, e tudo tem um objetivo, nos alertar. E Jesus tem a preocupação de começar a falar de cada uma, da grande tribulação de Jerusalém, que ele repete, inclusive, Daniel. Quando, portanto, vides a abominação da desolação, que fala o profeta Daniel, instalada no lugar santo. Qual é o lugar santo? Jerusalém, capital sagrada do povo hebreu. Quando começar a desolação, quando acontecer aquele lugar, você entenda que chegou o momento. Então, aqui há muitas... Tá, primeira coisa, os que estiverem na Judéia, fuja para as montanhas. Aquele que estiver no terraço, não desça para apanhar as coisas de sua casa. E aquele que estiver no campo, não volte atrás para apanhar sua veste. É uma certa forma de dizer assim, mantenha-se firme, não desanime. E Jesus coloca coisas aqui interessantes. Ivanildo, eu queria chamar a tua atenção aqui quando ele diz que aqueles que estiverem no terraço, por que não desça para apanhar? Jerusalém é uma cidade muito curiosa, ela tem três níveis de deslocamento. Você em Jerusalém, você pode caminhar por baixo do solo, a 10 metros abaixo do que hoje é o solo, que foi a primitiva, já foi uma cidade muito destruída, destruída e reconstruída nas suas conquistas. Você anda por baixo do solo, como a gente entra lá no Muro das Lamentações e sai do Palácio de Pilato, por debaixo do chão. Até o túnel de Ezequias, que tem um túnel seco, um túnel com água, que a gente sempre caminha. Você caminha pelo solo ou caminha por cima, porque, como não chove naquela região, tem muito pouca chuva, em cima você pode andar pelos telhados da casa, que são todos cimentados. Eu já caminhei por baixo, pelo solo e por cima. Então, aqueles que estiverem no terraço, quando Jesus fez a sua despedida lá na Ceia Larga, foi num desses terraços. Lá em cima, se caminha também em Jerusalém. Então, ele está falando de coisas aqui que as pessoas conhecem. Quando começar a tragédia, a abominação que ele chama, ninguém esteja indiferente. Cada um tome uma posição. Ai daquelas que estiverem grávidas e estiverem amamentando nesses dias. Imagina uma invasão dessa. Diz que foi terrível a invasão de Jerusalém. Quando começou, os cavalos passavam por cima das pessoas. Aquela, o romano era muito indiferente, né, à dor dos seus conquistados. E Jesus viu tudo isso. Imagina uma situação dessa. Quem está sem problema? Vai ser difícil de fugir ou de tomar uma pulsão. Imagina uma mulher que está amamentando ou está gestante. Por isso que ele diz, diz assim, pedi que a vossa fuga não aconteça no inverno ou num sábado. No inverno, porque com o frio seria... Mas diz que a invasão foi no verão, não foi no inverno. E no sábado, porque no sábado é proibido caminhar mais de 1,5 km. Você não poderia fugir por questão ortodoxa. Então, Jesus mostra realmente como seria difícil se as coisas não fossem abreviadas pela bondade de Deus, não fossem aliviadas, muitas delas. E aí ele diz, pois naquele tempo haverá grande tribulação, tal como não houve desde o princípio do mundo até agora, nem tornará a haver jamais. O tempo de Jerusalém, ele é imenso. Diz que o povo, quando viu a invasão, eles
todos entraram no templo, porque eles não pensavam na cabeça deles, não cabia na sua crença, que Roma seria insensível de não respeitar aquele templo, aquele prédio tão bem construído e tão belo. Mas ela fez muito pior. Além de não respeitar, ela incendiou o templo. Aí diz que a tragédia foi assim, coisas terríveis. Por isso que Jesus chorou sobre Jerusalém. Por isso que ele lamentou que não as pessoas não escutassem, não prestassem atenção aos seus avisos, às suas admoestações. Admoestar é aconselhar para o bem, dar bom conselho, trazer orientações frutíferas, no sentido mais dirigido para coisas espirituais. E ele fala de muitas e muitas coisas, inclusive dizendo que após a tribulação daqueles dias haverá muitos sinais no sol, nas estrelas. Ele fala de todos os tipos e fala, inclusive, na volta do Filho do Homem, que ele conclui isso no capítulo 25 de Mateus, porque Jesus, depois que ele faz todos esses avisos, ele dá mostra como nós temos que estar sintonizados com o processo. Esse é um momento que a gente não pode estar indiferente. Nós estamos saindo de uma epidemia, estamos envolvidos, lamentavelmente, em guerra e havendo questão de fome. São três coisas que sempre se fala nessas profecias, nessas colocações. Mas ele diz assim: aprendei com a parábola da figueira. Quando o seu ramo se torna tenro e suas folhas começam a brotar, sabeis que o verão está próximo. Agora, em Israel, é tempo da figueira começar a brotar, porque a colheita vai ser no inverno. Então, tudo que ele trazia, ele pegava coisa da natureza que o povo conhecia para fazer uma aplicabilidade, para melhorar o nosso entendimento. Da mesma forma, quando vir de todas essas coisas, sabeis que ele está próximo, que Jesus está próximo de nos fazer cobrança, de nos pedir contas daquilo que fizemos. Eu vos digo que essa geração não passará sem que tudo isso aconteça. Aqui ele está se referindo à destruição de Jerusalém, que já aconteceu, já é ponto passivo, e aqueles que estavam com ele, faltava 30 e poucos anos, aquela geração, praticamente toda aquela geração, presenciou, o que mostra que a profecia de Jesus foi perfeita e que não devemos ignorar nem ela, nem as outras que ele colocou. Mas ele diz uma coisa aqui que eu quero chamar a atenção de vocês, que é o capítulo 24, versículo 36, porque sempre ele diz assim: passarão o céu e a terra, mas as minhas palavras não passarão. No entanto, daquele dia e daquela hora, ninguém sabe, nem os anjos dos céus, nem o Filho, mas só o Pai. Aqui Jesus faz uma advertência, que a gente sabe que houve muita gente que fazendo predição, marcando data. Nós, espíritas, não podemos fazer isso. Nós temos que, como espírita, conhecer o evangelho e seguir as recomendações do próprio Espírito da Verdade. E Kardec, quando comenta o capítulo 24, item 7 do Evangelho segundo o Espiritismo, ele diz que os espíritos não disseram tudo. Primeiro ele diz, Jesus não disse tudo. Porque ele diz, muita coisa ainda tem a vos dizer, mas vocês não estão preparados para ouvir isso agora. Mas quando vier o Consolador, ele vai relembrar o que eu disse, ensinar coisas novas. Kardec pega isso e diz assim: Jesus não disse tudo, os espíritos também não disseram tudo. Mas se os espíritos não dizem tudo, não é porque o espiritismo exista, né, na sua doutrina, esoterismo, coisas secretas, mas porque cada coisa tem que vir a seu tempo à medida que estejamos preparados para recebê-la. E o capítulo 27, a questão 627 do Livro dos Espíritos, o Espírito da Verdade também diz que a verdade é como é a luz, que ela tem que vir aos poucos. Se ela vier muito forte, pode cegar aquele que já está recebendo. Então, tudo tem seu tempo, tudo tem sua hora.
sejamos prudentes, porque Jesus é fantástico nisso aqui, porque ele diz, cuidado para não ser surpreendido. Quando ele diz isso, é prestar atenção. Porque ele faz uma colocação aqui, porque ele diz assim, se o dono da casa soubesse a hora da vigília, que o ladrão viria, ele vigiaria, não deixaria, e não seria pego de surpresa. Jesus fala exatamente nas chamadas vigílias que existem em Israel. Durante o dia, na parábola dos trabalhadores da última hora, ele chama a hora zero, hora terceira, hora nona, décima segunda, hora nona e décima segunda hora. São quatro turnos de 3 horas. Na vigília também. É de 6 da noite às 9, de 9 à meia-noite, meia-noite às 2, e de 2, de 3 às 6. Então, de meia-noite às 3 e de 3 às 6, mostrando que a noite são vigílias, paralelo ao que acontece durante o dia, e que a gente deve estar sempre vigilante, porque da mesma forma, aí Jesus diz assim, do jeito que foi no tempo de Noé, que as pessoas estavam se dando em casamento, indiferentes, os seus negócios. Vai acontecer quando vier a transição planetária, quando vier o mundo de regeneração. Muitos não estarão preparados para a mudança, para o que vier e para o que vem. E Kardec diz na Gênesis que a Terra, planeta regenerado, nela não haverá lugar para os violentos, para os corruptos, para aqueles que não receberam a mensagem do Evangelho. Em Obras Póstumas, Kardec diz que aqueles que não viverem a autenticidade na prática do Evangelho serão transferidos para um mundo compatível com a sua evolução. Porque aqui, como Jesus diz, de todos esses sinais, ele diz que ainda não é a hora. Fome, peste, guerra, terremoto, maremoto, pai contra filho, filho contra pai, nação contra nação, rei contra rei, são sinais, mas ainda não é o fim. E Kardec diz uma coisa muito boa, que no final dos tempos, não haverá, a grande revolução, o grande sinal vai ser a reforma moral do ser humano. Kardec faz uma metáfora muito bonita quando ele diz que como um batalhão de soldados rebeldes, cujo comandante vai tirando os mais rebeldes, trocando por um mais admoestado, mais evoluído, mais bem comportado, e ele, um a um, ele troca todo o batalhão e aquele batalhão rebelde transforma-se num batalhão submisso, cordato, responsável. A grande revolução do nosso planeta, o grande sinal será a reforma moral, como está na questão 780 do Livro dos Espíritos. Pelo conhecimento, pela ética, vem a transformação moral, que quase sempre, normalmente, segue o conhecimento intelectual. Mas a gente não deve ficar, como a grande maioria fica, apavorado. Não. Eu não estou aqui para trazer medo para ninguém. Nós vamos estar passando por transformação, porque tudo na natureza se transforma. É lei, a gente sabe. Nada se perde, tudo se transforma. É uma das leis da alta, que a gente aprende na física. A gente sabe que dentro do Livro dos Espíritos tem a chamada, no ensino moral, a lei do progresso. Tudo progride. E Kardec diz que tanto material como espiritualmente. Agora, toda transformação tem um preço. O que cabe a nós é sermos firmes, sermos fiéis, sermos tranquilos. E eu convido-os, porque as pessoas que leem o Apocalipse, porque não entendem, por causa da sua literatura simbólica, metafórica, profunda, que ninguém gosta de estudar o Apocalipse, mas eu acho o Apocalipse uma obra magnífica. Não é porque eu sou melhor do que ninguém ou porque eu sei mais do que vocês, não. Não é por isso, não. É porque as pessoas
O ser humano gosta de tragédia e de coisa forte. Quando a gente vê uma coisa muito ruim, diz assim, isso é um apocalipse. Mas qual é o objetivo? Qual foi o objetivo do apocalipse? O apocalipse veio numa época em que Roma perseguia muito, Domiciano estava terrível, destruindo todos os líderes religiosos, se intitulou Deus, como não pôde matar João envenenado, exilou na ilha de Patmos, lá no mar Egeu, e havia uma grande, eu diria assim, um grande abandono pela dor, pela tristeza, dos próprios seguidores, daqueles que eram seguidores de João pelas suas comunidades. É tanto que Jesus manda uma carta para cada um, cobrando firmeza, mostrando que eles estavam sendo frio. Laodiceia, ele diz para os de Laodiceia que eles eram morno, ele tinha que ser quente ou frio, tinha que tomar uma posição. Era o Jesus que disse, quando estava entre nós, seja o vosso falar, sim, sim, não, não. Vocês não podem ser morno, vocês têm que ser ou quente ou frio, porque morno eu vos vomitarei. Isso é uma influência muito bonita lá na geografia daquela região, que recebe água lá de Pambucalha, a água chega morna pelo cano, que vem das fontes de cálcio lá das montanhas de Pambucalha. E Jesus utilizou essa questão para comparar com o temperamento daqueles que estavam já perdendo pela riqueza, pelo dinheiro, pelo poder humano, estavam perdendo o seu compromisso. Aliás, de todas as sete cartas dele, a única que teve elogio à comunidade foi a de Filadélfia, que foram aqueles que realmente nunca perderam a confiança nem a esperança em Jesus. E nós não podemos fazer como essas comunidades, também perder essa confiança e essa certeza de que nós não estamos sós. Porque o Apocalipse termina de uma forma maravilhosa. No capítulo 21, ele diz assim, vi então um novo céu e uma nova terra. Em todos os desdobramentos, porque é uma obra mediúnica, João foi desdobrado em espírito e foi para uma região onde ele presencia tudo isso que Emmanuel diz. Ele, no mundo espiritual, ele foi levado ao mundo espiritual, onde ele se surpreendeu e teve medo e temor diante de todas as revelações que ele recebeu do Cristo. E aqui ele diz assim, olha, haverá um novo céu e uma nova terra. Quer dizer, vai haver um mundo de regeneração totalmente renovado, diferente desse nosso. Mas ele diz também que Deus enxugará toda a lágrima dos seus olhos. Vocês querem notícia melhor do que essa? Tudo vai passar, gente. Eu de Jesus, em João 10, eu vim para que todos tenham vidas e que todos tenham vidas plenamente. Não se perderá nenhuma das ovelhas que o Pai me confiou. E no Apocalipse, ele reforça isso. E eu acho maravilhoso, porque quando eu leio isso no Apocalipse, eu vejo. É curioso, a minha mente, a minha tela mental vê um ambiente de muita paz, de muita luz, um céu belíssimo, iluminado, com uma paz muito grande envolvendo todos nós, porque as dores já se acabarão, já terão se acabado, porque aqui no versículo 4, ele diz, Deus enxugará toda a lágrima dos seus olhos. Gente, não pense que o Apocalipse só tem notícia ruim, não. Vocês querem notícia melhor do que essa? Querem notícia melhor do que tem na Gênesis, de Allan Kardec? Querem promessas melhores? Eis que eu estarei com vocês até o final dos tempos. Jesus, nos capítulos 14, 15 e 16 de João, ele é magnífico. Não é um apocalipse, mas são promessas e conselhos riquíssimos. Eu vou enviar um outro consolador. Tem de bom ânimo. Eu venci o mundo. Vocês também poderão vencer. E ele faz suas despedidas em João 17, quando ele diz
na sua oração sacerdotal, bem escrita e transmitida mediunicamente por João, que ele, Pai, eu não peço por mim, eu peço por eles. Eu estou honrado, eu vejo Jesus dizendo isso, eu estou honrado porque eu recebi de ti a missão de colocar este planeta de expiação e provas regenerado. E o projeto de Jesus é exatamente para esse. Você pode dizer, mas por que ainda tem tanta gente ruim, violenta? Gente, sempre existiu, porque a Terra, como diz Salomão no Eclesiastes, geração vai, geração vem, e a Terra permanece a mesma. Muitas gerações já se regeneraram, não ficaram aqui. Quando alguém cumpre a sua pena numa prisão, ele é liberto, porque cumpriu o seu débito. Quantas gerações, como diz Salomão, já cumpriram isso no nosso planeta? Aqui ainda estão aqueles que, por último, estão tendo essa chance e que os Espíritos já nos dizem que muitos desses que estão desencarnando em situações de violência, como a gente tem aí a sociedade ainda com muitas dificuldades, entregue muita droga aos vícios de uma maneira geral, esse espírito não tem mais chance de reencarnar no planeta Terra. É esse que serão levados para planetas de condições inferiores com aquela que sintonizam com a situação no presente. Mas Jesus cumpriu, está cumprindo o seu papel, confiemos nele, porque, além dele dizer que veio para que todos tenham vida e não se perderá nenhuma das ovelhas que o Pai me confiou, ele nos promete um novo céu, uma nova terra, e que Deus vai enxugar todas as nossas lágrimas. Confiemos nisso e tenhamos certeza de que não estamos sós. Agradeço demais a oportunidade. Que Jesus os abençoe. Tenham todos um bom final de semana, uma semana cheia de luz, de esperança. E agradeço à Casa dos Humildes por mais esse momento e poder trazer essas reflexões. São poucas, nós temos muito mais reflexões, mas considero já, dentro do tempo que nos foi concedido, suficiente para que a gente possa reavaliar a nossa vida e continuar confiando em Jesus, nosso mestre e amigo maior. Muitíssimo obrigado, muita paz e até a próxima oportunidade. Ficaríamos à tarde e à noite, professor, sem cansar, porque o seu conhecimento e a profundidade com que você nos traz faz com que a gente entenda. O senhor chega ao nosso nível. E é por isso que é o palestrante que é. Eu vou agora agradecendo, em nome de toda a Casa dos Humildes. Aqui no YouTube tem muitas perguntas, não, tem elogios, agradecimentos. E vamos aos avisos da nossa casa. A nossa próxima reunião online será na terça-feira, às 20 horas, com a palestra do nosso irmão João Caldas, da Fraternidade Espírita Morada do Sol, que falará sobre o livro dos Espíritos, Percepção, Sensações e Sofrimento do Espírito. Ao professor, leve o nosso abraço para a Graça, para a Wanda e para a Márcia. E a nossa gratidão. Vamos à nossa prece. Jesus, suplicamos o teu amparo. Despertas em nós o sentimento de justiça, solidariedade, perdão e do amor ao próximo. Dai-nos o equilíbrio para que possamos um dia ser o exemplo vivo do teu evangelho e que a tua paz habite em nossos corações. Que assim seja.